E aí, jovem? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aula do meu canal. E hoje vamos aprender mais uma música do Skatolove. Essa eu acho que é a primeira na ordem do álbum deles, é a primeira música e o nome dela é Terminal. Vou dividir ela basicamente em três partes, mas introdução, estrofe e refrão. Porém, vai mudar um pouco porque tem estrofe que é tipo como se fosse dois tipos de estrofe, sabe? Uma que é menorzinha e a outra, que é a parte que eu acho que Léo canta, é a maior. Sempre que Léo cantar, vai ser a parte maior, a estrofe maior. Enfim, vamos lá, introdução. A introdução vai ter essas formas aqui, que é a de Sol. Porque a forma vai ser a tônica e a terça, ou seja, vai ser Sol e Si. Aqui na quarta casa da terceira corda. Às vezes no vídeo eu fico assim com a cara, a testa meio engiada, sabe? Fazendo essa cara como se estivesse enxergando mal. É por causa que eu gravo aqui no sol, sabe? A iluminação que eu uso é o sol, ou seja, tipo 2 horas, deixa eu ver. Tipo, vai dar 2 horas da tarde aqui, sabe? Eu moro em Aracaju e tá um sol dos infernos aqui. Por isso que eu fico assim colhendo chinês nos vídeos, às vezes. Mas releve. Aqui vai ser sol aqui, essa forma. Vai ter a de lá menor, que vai ser essa forma aqui. A de Mi menor vai ser essa forma aqui, que é a mesma da de Lá menor, só que na casa 12. E a de Ré. A introdução fica assim. A sequência começa no Sol, aí depois o Lá, aí vem no Mi, Ré e para no Lá. A quantidade de vezes tocando, acho que não precisa falar, né? Eu tocando, você vai percebendo a hora que muda. Sol, Lá, Mi, Ré e Lá. E aí começa a estrofe. A estrofe vai começar da mesma forma que começa a introdução, mas vai acrescentar depois o Si menor e o Dó. Vai ter essas duas formas a mais aqui. Aí ela começa aqui na introdução. Aí continua. Lá. Entendeu? Quando cai no Lá, aí faz Lá, Si, Dó e volta pro Lá. E essa primeira estrofe completa fica assim. E aí depois dessa estrofe pequena, vai voltar para a introdução. Você faz aquela introdução que eu ensinei uma vez. Depois entra a próxima estrofe. Na próxima estrofe vai tocar igual a primeira, só que ela vai ser um pouco estendida. Depois que estender, vai entrar outras formas, que vai ser a do Sol, mas vai ser nessa forma aqui. Vai ter a do Si menor nessa forma aqui. A do Dó aqui. E a do Ré aqui. Aí eu vou tocar a sequência da estrofe e passando por essa parte para você ver a mudança que faz. Faz a estrofe lá que eu ensinei normal e depois vem pro Mi menor, depois pro Ré. Aí a forma de Sol que eu ensinei é diferente: Sol, depois Si menor, Dó. Pra acabar, você tá no Ré, toca 2 vezes. Depois você troca o dedo daqui e coloca esse em uma casa na frente. Pra cair no refrão. Uma coisa que eu não expliquei, mas eu acho que vocês já perceberam a essa altura, que é você vai tocando sempre variando, sabe? É simples, é só ir variando as 2 cordas que você usa. Você
você sempre vai tocar assim. Eu espero que não esteja muito difícil, sabe? Ela assusta um pouco, porque a mudança é um pouco rápida, mas você pode ir treinando de forma lenta até pegar precisão assim nas mudanças, sabe? Vamos lá pro refrão. O refrão vai ser parecido com a introdução, só que é um pouco mais preenchido. Aí você toca com acordes. Vai ser o Sol, Lá menor, Mi menor e Ré. Volta para a estrofe. Esse refrão é simples, já viram como é que toca, quando é que muda, os acordes, já viram a sequência. Um detalhe só que eu queria dar mais uma atenção a ele é o tempo do Ré. Na primeira vez que você toca, tá o Mi, né? O Ré, ele só é usado para tipo rapidinho, sabe? Ele toca o Mi, o Ré já é pro Sol, ou seja, ele toca há pouco tempo. Ele não tem muita consideração na primeira vez. E quando você for repetir, aí você toca ele um pouco mais de tempo. Eu vou mostrar, assim. Aí já muda pro Ré. Entendeu? Na segunda parte ele tem um pouco mais de tempo. E aí volta, né? Depois que voltar, você vai repetir tudo que eu ensinei. A música, ela repete igualzinho. Vou passar mais ou menos a sequência da estrutura para vocês se ligarem. Ela começa com a introdução. Teve a introdução que eu passei. E aí tem a estrofe que Isa canta, que ela é a menor. Depois, introdução de novo. Depois, estrofe. A estrofe maior, que Léo canta. E tem aquelas mudanças, né? Então, aí tem essa estrofe. Depois, o refrão que eu acabei de passar. Quando passar do refrão, você volta para a estrofe lá, a pequena, que Isa canta. Depois, faz a introdução de novo. Depois a estrofe grande, que Léo canta, com aquelas mudanças. Faz isso e depois entra no refrão, o último refrão. Que ele vai ser quase igual, vai mudar pouca coisa. O que vai mudar é que ele vai ser feito três vezes. Na primeira das três vai ser Sol, Lá menor e Mi menor. Apenas. Depois vai Sol, Lá menor, Mi menor e Ré. Sol, Lá menor, Mi menor e Ré, como um dos outros refrões. Esse harmônico aqui que eu faço é porque quando eu ouvi ela acaba bem assim, né? Para tudo e fica só a notinha Sol no final, que eu acho que é um teclado ou alguma coisa que faz, mas é, eu fiz aqui no violão. Não precisa fazer não, você pode fazer só o Sol mesmo, acabar no Sol. Mas se você quiser fazer, é simples também. Encosta o dedo, não aperte, você encosta o dedo na corda Sol aqui na casa 12 e toca e deixa suar. Simples. Você pode brincar ainda. Enfim, é só isso. Quando você fizer o Ré, às vezes sai outros harmônicos também, sabe? Junta. Mas o certo é só o Sol. Beleza, e aí acaba a música. Então, essa foi Terminal, é uma música bem legal de tocar. Como já falei na outra aula do Scatolove, eles têm essa mania de tocar, não tocar de um jeito muito normal, sabe? Tipo, muito comum. Eles fazem esses riffs, se é que eu posso chamar assim, eu acho que sim. Essas linhas de violão, de guitarra, que são legais de tocar e de aprender pra tocar de uma forma um pouco mais diferente. Espero que você tenha entendido a sequência dela, a forma, a estrutura dela, né? Que ela se repete, eu expliquei, eu espero que tenha dado pra entender. Se gostou da aula, clique em gostei e se inscreva também, que vai ter mais aulas do Scatolove, e ative o sininho pra quando sair você ficar sabendo e já vem aqui pra aprender. Compartilhe a aula nas redes sociais, marque o duo famoso, Léo, da Super Combo, e Isa Sá.
Salles, marque eles nas redes sociais para ver se eles me notam. E é isso, as aulas passadas estão passando aqui do lado, posso aprender mais músicas. Muito obrigado por ter assistido até aqui e até a próxima.